Deslizes da Fama, um canal com vídeos curtos para você que tem pressa em assistir. Fique ligado! Durante sua estadia em Dubai, a doutora Deolane fez BO no Brasil e logo em seguida retornou ao nosso país. Segundo o portal In Off, o teletransporte de Dubai para o Brasil teria durado apenas 4 horas. A influenciadora apareceu nos stories mostrando que recuperou seus carros que estavam apreendidos. Um deles é uma Porsche, avaliada em 1 milhão, e o outro é uma Land Rover, avaliada em 500 mil. No vídeo, a influenciadora manda recado para os invejosos e agradece seus advogados. Vai! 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 Um, dois, três! Consegui! Eu vivo de milagre! A justiça foi feita, processo arquivado. Arquivado, com honra. Com honra. Ministério Público de São Paulo pediu arquivamento. Não deve nada pra ninguém. É isso. Doutora Tamara, todos os envolvidos, essa aqui não me abandona, minha preta. A justiça foi feita. A justiça foi feita, processo arquivado. Arquivado, com honra. Com honra, isso. Gente, doutora Adélia, Zica, doutor Luiz, que não está aqui, doutor Rogério, doutora Tamara, doutora Daniele, doutora Daiane, era tantos doutores, tem mais doutor aqui, ó, do escritório. Gente, Jardim Cake desabou no choro hoje ao desabafar sobre a baderna causada no programa de Tata Werneck, o Lady Night. Para quem não sabe da nova polêmica, ela foi acusada de ter jogado um sapato na cara da apresentadora durante a apresentação. Além disso, ela teria dado muito trabalho durante as gravações do programa. Jardim Cake nega tudo. Ela diz que é fake news e que não há como não processar os responsáveis. Olha só. Programa, sabe? E todo mundo que tá aqui sabe. E foi um sonho que, tipo, depois virou uma coisa assim que reverberou muito ruim pra mim. E agora uma notícia chata, pra não dizer absurda. A influenciadora Ana Clara Rios sofreu assédio no voo em que estava. A jovem teria sido fotografada sem a sua autorização por um passageiro que estava no mesmo avião. No avião, tô tremendo de hoje, tá? Esse senhor aqui, ó, tava tirando fotos mesmo quando eu dormi. Tiveram que me avisar, me mudar de lugar. E ele enviou pra alguém, não faço a menor ideia de quem seja. Eu queria abrir um boletim de ocorrência, tô tremendo de ódio. Eu só não vou abrir porque não teve nenhuma testemunha. A única testemunha que tem tomando uma conexão não pode estar presencialmente comigo. Tá? Inacreditável. Os irmãos Mussi se desentendem novamente. Após o Rodrigo anunciar o podcast Café com o Mussi, o nome do programa causou desavença entre o ex-BBB e seu irmão Diogo. Ele afirma que o nome foi criado por ele, mas Rodrigo dispensou sua ideia na época. Oi, gente. Que barulho, né? Eu fiz uma postagem, sim, algo que me deixou chateado, tá? E eu tenho todo o direito de expor isso onde eu quiser. Aí um monte de gente veio me ofender, escrever mensagens, inclusive, no, deixar comentários, inclusive, fotos com meu filho. Putz, isso é muito negativo, né? De fato, quem assistiu o Link Podcast há meses e me acompanha aqui há algum tempo, sabe que eu falei sobre isso, né? Que eu tinha sugerido um podcast, mas com os três irmãos e tal, e o nome Café com Mussi foi eu que sugeri, inclusive. E ele rechaçou na época e tal. Beleza. Aí, inclusive, o Matheus Balde gostou na época do Link e falou assim, pô, nome legal, sugestivo, você registrou, até iniciei o processo de registro. Mas aquilo perdeu sentido pra mim, porque, poxa, pra que eu vou registrar? Só pra ninguém poder usar, sendo que não vai acontecer. Um monte de gente me chamou pra dar entrevista, um programa dos Estados Unidos me chamou pra dar entrevista. O Gossip do Dia, inclusive, que me deixou uma mensagem, falou, se você quiser expor aqui, etc, o que aconteceu, aqui você tem espaço e tal, não sei o quê. E eu olho minha resposta pra eles, falei assim, não, cara, não quero usar disso pra nada. Só sempre vou esclarecer e alguma coisa que eu acho que eu devo esclarecer. Mas fora isso, não, tô tranquilo. Então assim, não eu de fama, nunca quis ser famoso, quem conhece desde pequeno sabe que eu nunca procurei fama, nunca fui um objetivo meu na vida. Nunca quis isso, nunca falei disso, entendeu? Mas ok, as pessoas, elas gostam de uma pessoa e odeiam a outra, então não importa o que aconteça, ela vai continuar te odiando, tudo bem. Mas é ruim, só peço pra que não faça isso nas fotos com meu filho, sabe? Isso é muito, muito ruim.
Continuando, né? E, então eu preferi não registrar nome nenhum e focar minha energia na minha startup e no meu escritório, também na minha família, né? Que aquilo tava me consumindo muito e tal. E beleza, faça bom uso do nome e tal. Não podcast em si, me chateou, mas toda sorte do mundo pra ele. Agora, o nome em si, porque foi algo que eu pensei com carinho, entendeu? Eu pensei com amor mesmo. É, até pensei no Rafael fazendo pratos e bebidas pros convidados e tal, e a gente ali trabalhando as entrevistas, eu podia até ficar de bastidor, isso aí é uma coisa que, enfim, que a gente podia criar junto, sacou? Mas tudo bem, passou e tal. Mas fiquei chateado. E muita gente falando assim, ah, você quer fama, você quer biscoito. Cara, eu não vivo disso, bro. Eu não vivo disso. Meu dinheiro vem de honorário e vem da minha startup. Só. Eu não vivo de fama, etc. Recebi um monte de convite, inclusive. Um monte de convite. É isso. Queria expor um pouco disso aqui. Tem muita coisa que eu sou proibido de falar. Não posso falar. Gostaria muito, mas não posso. Tem muita coisa que muita gente não imagina, não sabe. Mas ok, vamos tocar a vida. Vou voltar pra vida real aqui. Vou trabalhar, normal. Nada com Instagram, nada com fama. Isso não paga as minhas contas e eu nem considero isso. Não sou isso. Então assim, de coração. Para de ofender. E eu quero ofender, manda mensagem pra mim. Mas não faz isso nas fotos com meu filho, cara. Não seja esse tipo de pessoa, não. Tá bom? Beijo no seu coraçãozinho. Gretchen se irritou nas redes sociais com a insinuação de que seria uma mulher interesseira. Tudo aconteceu após Jenny Miranda, mãe de Pia, dizer que agora aparecerão um monte de urubus em cima da menina para pegar o que ela conquistou ou vai conquistar. Bia não teve nenhuma visibilidade através da avó para puxar mutirões durante o confinamento. Durante uma premiação, Melody falou sobre a música Pipoco em parceria com Ana Castela e DJ Cris. Ela agradeceu a parceria com eles, mesmo eles não tendo feito o mesmo por ela. Sentiu um cheirinho de ranço no ar. E, enfim, não foi só a música que ficamos em alta aí, né? Com os áreas, além de Pipoco, tem o Sato Perigoso, entre outras. E só agradecer a todos os mundos, os fãs. Sobre Pipoco, tenho a agradecer a Ana Castela, ao DJ Cris, independente de mandar assim também, mas eu agradeço, obrigada! Obrigada aí pela parceria, querendo ou não me reconheço sim, diferente deles. Que isso, gente, obrigada a todo mundo! Isso, eu agradecer. E tem casal novo na área. Gabi Martins revelou no programa Encontro detalhes do romance com Lincoln. Eles estão juntos desde a farofa da Chiquei. Então que seja eterno enquanto dure, né? Sônia Abrão ataca Cláudia Raia e a chama de cínica. A apresentadora não gostou da postura da atriz durante uma entrevista. Ela deu uma patada no repórter só porque ele perguntou se o bebê que ela esperava já tinha nome. Ela disse que ele estava atrasado e que já revelou o nome do bebê no Mais Você em outubro. A atriz ainda disse que, como repórter, o homem deveria saber o nome de seu bebê. O cara apenas pediu desculpas e Cláudia recebeu uma chuva de crítica pelas redes sociais. Deixe a sua opinião nos comentários e compartilhe nosso vídeo. Obrigada por assistir. Um beijo e até mais.